Graça e paz, irmãos, graça e paz, irmãs. Chegamos a mais um Pequenos Textos, Grandes Verdades. E hoje eu gostaria de ler 2 versículos para vocês que estão lá em Provérbios 26. Eu vou ler o versículo 20 e o versículo 21 na Nova Versão Transformadora, que dizem o seguinte: sem lenha o fogo apaga, sem intrigas as brigas cessam. Como as brasas acendem o carvão e o fogo acende a lenha, assim o briguento provoca conflitos. Você tem sido um agente da paz ou você tem sido um agente do caos? Você tem sido aquele que coloca lenha na fogueira ou você tem sido aquele que apazigua as brigas e as intrigas? Provérbios 26:20 é muito claro que sem intrigas as brigas cessam. Você já parou para perceber que muitas vezes desentendimentos, problemas relacionais, eles acontecem por causa de fofoca e intriga? E que muitas vezes, ao invés da gente ser um exemplo, ou mesmo a gente seguir o exemplo de Cristo, que era o príncipe da paz, que é o príncipe da paz, nós vamos ali e colocamos mais lenha na fogueira. E aí, a gente continua no versículo 21. Como as brasas acendem o carvão e o fogo acende a lenha, assim o briguento provoca conflitos. Muitas vezes você pode não ser aquele que bate boca, mas você pode ser um briguento que fomenta a história. Nós, como cristãos, nós somos chamados para ser agentes da paz. E se nós somos embaixadores de Cristo, nós precisamos jogar água, abafar o fogo da intriga e não acendê-lo. Então, acho importante a gente se perguntar: qual tem sido o nosso papel nas relações que nós temos? Na nossa casa, no nosso trabalho, na nossa escola? Nós temos sido apaziguadores? Nós temos sido agentes da paz? Ou nós temos sido brasas? Ou nós temos sido aqueles que trazem mais lenha para a fogueira? Fica aí esse pensamento. Um beijo, tchau, tchau. Deus abençoe.